Andando por caminho tristonho e levando bagagem de sonho dentro do cofre da minha vida. Eu peguei um versinho de cada poema dos autores dessa nova antologia que vai ser lançada agora dia 19 de setembro. Eu só queria teus olhos em contato, porque aí as lágrimas secarão. Valentia, viva de tudo que aprendi. Procure chegar no horizonte a quem posso chamar de mestre. Penso nada faz, tenho medo de chorar. Muito que nasce num só momento, sincero no coração. São dois. Eram duplas? Eram casais? Fossem casais, namoravam. Seguiam juntos, lado a lado. Grande mestre da poesia portuguesa, da comédia. Comédia portuguesa. O meu casamento. Daniel também. É um soneto heróico esse aqui. É um soneto mais raro, mas é o mais perfeito que tem, é o heróico. Tônico na sexta e décima sílaba, não é isso? Sexta e décima é o soneto perfeito. O heróico ele tem essas duas e mais alguma coisinha. O amor é natural em nossa vida, agora no presente e eternamente. Portanto, devo amar serenamente e a dádiva vivida revivida. Mas resolvi chover nas terras do sertão. Virei joia de Minas e raridade do Paulistão. Meus olhos já olham de Minas. Estou no clamor da nação. Não sou. Paz é coisa de rico. Não visto camiseta nenhuma. Não, senhor. Não solto pomba nenhuma. Bastão, eu até entendo. É até meio cômodo, em suma. Mas eu não perdoo coisa nenhuma, pois eles sabem o que estão fazendo. Bom, durma-se com um barulho desses. Quando eu for te falar a minha quarta estrofe... Esta vida passageira. Só um pouco de remédio, só não uma paz verdadeira. E cada dia a mesma dor de um ser que perde a vida